E seja novamente bem-vindo à Casa do Amor. A temperatura está a subir e vai subir ainda mais, porque a próxima concorrente, pois é, a próxima concorrente tem um look novo. Vocês conhecem-na muito bem. Ela participou na segunda edição do Love on Top e o Ruben conhece-a muito bem. Margarida! Seja muito bem-vinda, Margarida. Ruben, há quanto tempo já não vias a Margarida? Mais ou menos desde início de dezembro. E então, estás a gostar de... Está giro. De ver aqui a Margarida. Margarida, estás a gostar de ver o Ruben? Estavas com saudades? Está igual. Está igual? Saudades? Nem por isso. E da casa? Tenho. Muitas saudades? Algumas, sim. Mas quando nós pensamos na tua prestação na segunda edição do Love on Top, foi sempre com o Ruben. Portanto, tens saudades da casa e isso inclui também o Ruben? Foram bons momentos. É óbvio, nós tivemos uma história. Se não fosse essa história, nós não tínhamos chegado onde chegámos. E não estariam aqui os dois? Ficam recordados, ficam na memória, mas já passaram e pronto, agora é a vida para a frente. A vida é para a frente, mas antes vamos recuar um bocadinho no tempo e vamos recordar os teus melhores momentos na segunda temporada.